Pilotos profissionais da fazenda. Thank you.
O líder até agora não está à vontade. Uma salva de palmas, gente, para Zein! Tem o Zanil, tá bonito o Zanil. Aí está a festa. Isso, calma, Zanil. Numano frente! Vamos,
tanto andare, che devi dopo. Oh!
dos 27 anos. Enquanto que Gibson está a conduzir o carro do Nelson,
O Gibson trocou o carro com o Inácio Machado. É o Alteza. Transporte de mercadoria dentro e fora do país.